Gente, a ADA, apesar de estar caindo menos 0,45% pela métrica da TradingView, tem desenhado uma sequência interessante de fundos ascendentes. Desde o último toque aqui na base da Grande Cunha, todos os fundos de todas as agulhadas estão ascendentes. O toque fez a mínima em 0,42,6, depois a agulhada de 23 de maio, 0,44,4.

É uma acumulação triangularizada que tem por centro gravitacional a mediana do canal de Keltner e que vai explodir em direção a MM200 na projeção, na confluência com a upper da nuvem, lá em 053, 054, que é, o, é a próxima resistência relevante para Cardano. Na projeção de 26 períodos, a nebulosidade avermelhada está perdendo espessura rapidamente, o que indica que isso aqui pode virar uma bela nuvem esverdeada, vai formar um pullback... Na MM200, e se a BTC estressar 73,777, a Cardano provavelmente vai estressar algo próximo a 0,70, que seria a extensão dessa longa LTB que ela provavelmente vai desenhar. Aqui sim ela vai encontrar uma resistência mais relevante. Mas até lá, na minha leitura, a Cardano não terá muita dificuldade de buscar algo em torno de 0,70. Daqui a pouco eu volto com Binance Coin, XRP, Polkadot Kusama. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.